Você pode estar destruindo seus dentes enquanto dorme e nem tem ideia disso. Bruxismo é quando a pessoa aperta ou range os dentes. Isso acontece durante a noite na grande maioria das vezes e a maioria das pessoas não percebem, elas só se dão conta quando o dano já está feito. Esse hábito, ele pode gerar dor de cabeça, estalo nas articulações, desgaste nos dentes e até fratura de dente. Muita gente convive com isso sem nem saber. Se não tratar, o bruxismo ele pode comprometer toda a sua arcada dentária. Já cheguei a pegar casos extremamente sérios, onde os dentes estavam completamente destruídos e desgastados. A boa notícia? Tem tratamento. Avaliamos o seu caso e indicamos soluções como placas de bruxismo e reabilitação. E você? Será que está sofrendo com bruxismo e nem percebeu? Clique aqui no botão abaixo e agende já sua avaliação comigo.